Você vai assistir agora o programa de Hollenberg Governador. A proposta de um governo eficiente, transparente e de diálogo com a sociedade. Um governo onde não haverá espaço para burocracia, politicagem e corrupção. Tem gente que pergunta por que sou candidato a governar o Distrito Federal. Essas pessoas dizem que eu poderia continuar trabalhando no Senado. E realmente poderia. Mas não me colocar como candidato nessas eleições seria omissão de minha parte. No Senado, trabalhando por Brasília, acompanho de perto o governo do DF. E vejo que está na hora de mudar. Vejo que os brasileiros não aceitam mais tanta incompetência e ineficiência do governo. Não dá para aceitar que a corrupção seja a marca de um governador. E não é possível que a ineficiência ou a corrupção sejam as únicas alternativas da nossa população na hora de votar. A gente chega no hospital, passa horas e mais horas, horas e mais horas nas filas, quando chega lá não tem médico. A gente tem o asfalto que foi feito se quebrando. Na época de chuva isso aqui é insuportável. As escolas, é absurdo em Brasília as escolas. Escola de lata, falta professor. A gente não tem um administrador local, ele não mora na cidade, ele não sabe quais as necessidades da cidade. Você vê toda hora na televisão, programa aí, ônibus e etc, etc. Mas não é assim que funciona na prática. Vem a verba para fazer e não faz, faz de qualquer jeito. Eu acho que os nossos governantes, eles deveriam um dia fazer parte da rotina desse povo. Muitos dos nossos políticos, eles são ilusionistas, né? Eles tentam, acham que começam com uma mágica, né? E eu gosto muito desse discurso realista do Hollenberg, que é muito próximo da gente, muito realista, muito do que se pode ser feito, né? Nosso programa de governo está sendo feito há um ano e meio. Reunimos profissionais de diversas áreas, professores, técnicos, especialistas. É um programa responsável e sério, sem demagogia e propostas vazias. Não é daqueles planos com promessas para agradar o eleitor que depois não são cumpridas. Educação em tempo integral, transporte eficiente e uma das coisas que mais me chamou a atenção, que bem aqui em Goiânia tem, que é a passagem única. Bilhete único é uma solução inteligente. A gente precisa de pessoas que representem a gente aqui, pessoas que são daqui, cresceram na cidade e têm competência para isso. Se o contexto político não está funcionando, né, e já tem alguns anos que não funciona, o que tem que acontecer? Mudança. Ele não é o resultado de um improviso. Não é alguém que chegou e disse aqui, olha, eu vou para a política porque a política é compensadora do ponto de vista financeiro, do ponto de vista de ter um meio de vida. Mas a pessoa que se identificou com a sua comunidade, que viveu cada momento delas. Os brasileiros que trabalham todos os dias com esforço e querem uma vida melhor para a sua família, precisam ter um governo eficiente, ético, transparente. Um governo do qual as pessoas têm orgulho. Um governo que declare guerra à corrupção e à burocracia. Uma gestão eficiente, ética, competente, transparente e séria, que respeite o dinheiro público e não nos envergonhe. Vamos governar com coragem e atitude para mudar o que está errado, dar continuidade ao que está certo e avançar muito mais. Vamos melhorar a vida de todos. O Distrito Federal precisa. O Hollenberg e eu nos unimos por afinidade de ideias e de propósitos. Nós estamos juntos por uma Brasília melhor. Quer saber mais sobre as propostas de Hollenberg? Entre agora na fanpage Hollenberg40 no Facebook e participe de um bate-papo com ele. Você poderá fazer perguntas e tirar dúvidas sobre o plano de governo.